Esse mamo foi, no meu ponto de vista, foi desnecessário. Yeah, a maneira estava aí bem. Estava aí fixe. Yeah. Yeah. Não, não, a maneira que ele mencionou os nomes. Se calhar se mencionasse de uma outra forma, até se calhar seria fixe. E se forem dois contra um, Don Halo Monica, eu corto o cano. Mambo extremamente rijo. 100%. E eu, minha grande família, Osabem, sejam todos bem-vindos a mais um 2 contra 1. Eu sou sempre aquele que é considerado como sendo o nigga mais do... Niga, 100%. Família, what's up, bem-vindos a mais uma análise. Eu sou o jacaré mais duro, atenção, o jacaré mais duro do Rio Kwanza, atenção. Rio Kwanza, estamos a falar do maior rio da banda. Você nunca troca de rio. Ah, tem que ser o Kwanza porque é o maior rio, mano. É o maior, então tenho que ser o pai grande dos rios. Bem-vindos a mais uma análise. Hoje viemos aqui com o material e vamos ver lá se o material é extremamente duro ou não. Mas antes, pedir ao pessoal que faça a subscrição, ative o sino das notificações, receba novidades em primeira mão. Atenção, nós estamos a caminho dos 200 mil inscritos, atenção, e tu tens que fazer parte disso. Já chegamos aos 100 mil inscritos, estamos a caminho dos 200 mil. Se não fizeste parte dos 100, tens que fazer parte dos 200 mil, porque vamos fazer uma festa grande, uma festa mesmo aqui. Caminho. Estamos a caminho, mesmo tipo estamos brincadeira. Estamos a caminho dos 200 mil, tens que participar nisso. Então faça a subscrição agora mesmo, dá um like nesse vídeo, ativa o sino das notificações para passar a receber novidades em primeira mão, bro. Então. Então é isso, família. Nós estamos mais uma vez de volta em mais uma análise e reação. Também muito ao vosso pedido, recebemos imensas mensagens. Não, fala sobre isto aí, cá no cortado. Nunca mais, ei, vocês não estão a ver isso, ei, vocês estão a fingir que não estão a ver, nunca estamos a fingir, família. Não estávamos a gravar, como já fizemos referência no episódio passado, por diversas questões, mas we back, estamos de volta para fazer então acontecer e, claro, dar o lofote àquilo que do melhor se tem feito dentro do jogo. E nós estamos hoje de volta com Solo Bars. E traz o quê? O Solo Bars, Leonardo Freeze. Mandar aqui um shout-out ao Carilson do Reprodutivo, o canal Reprodutivo, que está a fazer sempre um excelente trabalho, embora também tenha ficado parado algum tempo, mas está de volta. E dizem as ruas que voltou com material extremamente duro da minha vida. Sim, sim, tirou um material extremamente duro, já fomos identificados. Quer dizer, muito... o que eles dizem. Sim, sim, o que o People diz, já fomos identificados boas vezes. Ah, parece que o Leonardo Freeze andou a mencionar alguns nomes, e vocês sabem, quando o artista menciona nomes, isso gira, isso chega na boca de toda a gente. Então, nós estamos aqui para fazer análise, né? Reprodutivo, Solo Bars, participação Leonardo Freeze, o projeto é do Carilson, como Inamoto disse, mais uma vez, shout out ao Carilson. E, bro, let's get, né? O Reprodutivo tem tentado trazer sempre bons artistas no Solo Bars. Já trouxe o Extremo, o Lil Fox. Já trouxe também o Lil Fox, o Cleva também. Então, tentado a trazer bons artistas. Leonardo Freeze também é um dope rapper, bom rapper, tem skills, tem flow, tem deliver. Então, bro, tô bem curioso para curtir esse som, mano. Então, se estás curioso, basta então para isso definir a meta de likes e nós vamos já carregar no play, mano. Vamos dar 800 likes, mano. 800 likes para Leonardo Freeze. Isso é rápido, o People faz isso rápido. Então, isso, eu também acho que sim, 800 likes é básico, até acho que você devia carregar mais, mas assim, 800 likes é uma meta e vamos mostrar ao David que David, a próxima carrega lá mais no like. Então, é isso, família, 800 likes para aqui, para este Solo Bars e shout-out mais uma vez ao pessoal do Reprodutivo por nos brindar aqui com este material que nós vamos agora descobrir se é extremamente duro ou não. Mas antes, o David, tem a ficha técnica, manda vir ainda para o pessoal para ver quem é que trabalhou nisto. Exatamente, é sempre importante dar love, dar crédito a quem trabalhou nisso. E temos aqui a ficha técnica, o áudio e o visual. A nível de áudio, exatamente. Teve a produção executiva de Carilson Alberto, o MC foi Leonardo Freeze, instrumental de Samuel Beat, direção artística de Carilson e mistura e masterização de Samuel Beat também. Relativamente ao audiovisual, fotografias, tem o Laércio Imperador e o José Precioso, artista convidado, MC Cabinda, filmagem e edição, Bento Chipula, roteiro, Carilson Alberto, designer, José Precioso, auxílio do Doraemon, Casnuva, Erineu Estevão e Queixo Niga. Okay. Depois tem os atores Sandro Zanga e Carlos José. É uma ficha técnica longa, né? Então quer dizer isso. Que houve um trabalho aqui muito, muito rijo. Muito rijo. Então é isso. Vamos então certificar já alguma dica mais do David. Oi, play. Então é isso, família. Vocês do outro lado gritem conosco. O botão do play está contigo, do David. Então carrega. Let's go. O cinema nisto, pelo visto. Okay.
Ok. Agora fiz também, tá fraco. Dois juízes assim mesmo, bem easy. A gente não tá apresentando resistência nenhuma, né? Tem que treinar mais a parte aqui da representação. O sequestro mais easy da história do rap angolano. Ai, meu Deus. Vocês me vão nos matar, pá. Let's get it, família. Let's get it. É o cinema aí. Ok. Esta mensagem é para todos vocês. Passo este comunicado avisando que o sistema jogou muito baixo. Okay. Prenderam um dos nossos elementos de maneira ilegal. E há tentativas de assassinato dentro da cadeia. Portanto, será golpe baixo por golpe baixo. Tribunal que condena não tem competência para mandar soltar. Nós vamos atacar. Avisem aos bombeiros. Avisem ao Ministério, ao Serviço Secreto, que a guerra vai começar. Aguardem. Oh. Ok. 32 horas antes da captura. Ok. Reprodutivo. Ok. Let's go, boy! Freeze reduz um coxa, lixa de tal, mas isso aqui o people não promove, não te ouve, canta pras massas, segue os holofotes, esquece a arte como a conheces, esquece a rima, esquece o flow, mas eu não faço isso, é terapia, autoajuda, eu coloco a minha alma nessa merda e o mundo julga, eu coloco a minha vida nessa merda e o mundo julga, eu coloco a minha verdade nessa merda e o mundo... Não é só sobre rap, sobre cash, sobre swag, sobre best, é sobre longevidade, legado que deixas passando, não é pra ser o diferenciado do Windows, hein? É pra ser o caminho da liberdade pra essa gente, é pra ser o bode expiatório, eu tô na linha da frente. O peito aperto, chama César que essa realidade acende. Porra, eu não sei vocês, mas não tremo ninguém. Isso é Weimer e Music agora, ninguém me impede. Então toma, querem que eu quebre o padrão? Então toma, querem ver os fracos no chão? Então toma, querem mais motivação? Então toma, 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 toma. Querem que eu quebre o padrão? Então toma, querem ver os fracos no chão? Então toma, querem mais motivação? Então toma, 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 toma. Modo zlata, ligado, imbios cuidado. Não há descanso pra vocês enquanto eu tiver acordado. Querem bar, querem bomba, querem fight, querem estrago. Então tá bom, deixem que eu me apresente. Sou Hitler angolano, metade Deus, metade humano. Isso é insano, és leviano. Tô com skills de um guerreiro otomano, mano. Longe de Istambul, autoestima lá em cima. Tipo tu gasta a comer a Jessica Pitbull. Dá um cu que eu te arranque esse braço. Vim pra deixar todos na merda, tipo o Ido Palácio. Esses rappers pra mim são virgens pra tirar o capaz. Sem espaço, tô na tua mente a incentivar o teu fracasso. Yeah, quero caos sem paz. Sou tipo filho da puta que te escraviza todo dia. Ainda te fode mais. Sem censura, peço man, I don't give a fuck. Vim com kriptonita nos versos, trago um Superman. Eu sou o vilão, that's what's up. E se eu disser que eu tô pouco me lixando quanto pago? Eu quero saber do iconoclasta. Com leva fada Mac, Big Nelo, Keita Mayanda, gotas da banda. Shit, como Freeze aqui eu duvido. Não é azar, tira essa mão da cabeça, indivíduo. Eu sou capaz de te matar de tanto orgulho, menino. Agora eu sou o mais preferido do meu preferido. Agora eu sou o mais temido do meu mais temido. Agora eu sou o mal querido do... Tô a brincar. Agora sério, povo. Eu tenho dito que vejo a dica do Martin Luther King a fazer sentido. O silêncio do bom preocupa, porque o mal é mais ouvido. Não abandona a tua causa, lute e seja destemido. Eu sou o que o rap precisa. E depois disso eu vou lançar curitas pra ver se vocês estão com essas feridas. Pá, mimosos de merda, burros, não aguentam nada. Mentes fracas, falta inteligência emocional nessas bradas. A ascensão tá de pausa, tem de ser por agora. Eleva cada membro e o coletivo mais forte se torna. Mas afetivo se ataque. Finha na galáxia. Cala a boca e agora. Já tinha dito que ele era o melhor do bom. Faz o que importa é que tem ascensão na nave. Por isso vou. Alô, vi uma tropa. A seguir a minha sou o melhor da Angola. Eu sou a junção de Vingador de Liga da Justiça. Colisão entre USA, Rússia, Índia e China. Ressurreição de Mussolini. Escobar numa só cria. Destruição de toda porra. Tanto filho da Selena. Pior que assombração. Eu tô com linhas de outro mundo, já parece um fruto da imaginação. Get it? Oh, lies on me. É tanta boca da cara seca que deixa tua dama fall in love. Barrazinho. Slow down, Freeze. Aqui sempre um toque, falta pouco pra eles saberem como é que o Freeze fode. Vés que tiram gordura, se eu cuspo. Fiz sons que são exagero e eu não minto. Minto, sou um poeta desconhecido. Dizem que eu tenho skill, põe um S nisso. Vocês são discípulos, laço velhos carnívoros. Longe desse teu ciclo, sou veneno e um antídoto. Fiz do mar morto vivo, fiz do
oceano no Pacífico. Arranco o teu testículo e te obrigo a comer no frito. Foda. Deck off mode com braço, toque esses manos. Tô a atingir os vossos órgãos. E há um gajo a mapeando. Minha marca tá frente ao tempo. E se houver um mais longo que a ponta da minha caneta, é o melhor avançado do jogo. E o rei anônimo que no Facebook tem-me atirado. Tens falhado e como és capitão da Roma, filho, tô olhando. E não tão prontos pro prejuízo. Aponta isso como aviso. É compromisso, tipo penal, tu pega e marca isso. King dos flows, eles dizem, tem que saber quem manda. Eu sou o rei do prenda e o mais temido da banda. Então digam ao Tio Rex, Chuchu Bauer, Lil Drizzy, Tio Edson, Most Wanted, Cali, Audi Freedy, Lil Fox, Newton, CM, Lil Mac, Lil Boy, Cali Mendes, o Amin Dongada, as Mosta e o Dizzy. Eu tenho respeito por eles, gosto deles, é verídico. Mas agora eu quero vos matar que nem cabritos. Vos humilhar, tem vossos fãs ficarem rendidos. Vos agarrar, foda-se, vos fazer picadinhos, tipo. Vos embriagar e depois cortar cada membro. Enquanto no fundo reproduz a imagem de vosso pior medo. Em simultâneo com flashbacks do vosso pior momento. Mas a fim da voz da pessoa cá mais dizendo, te odeio, tu disse em modo lento. Enquanto te injeto veneno, não é para te matar ainda, é só para te manter ereto. E não deixar fechar os olhos, tentar bem aberto. E no processo tão gaitoso a te fazer broxa em direto. Isso é tirateima, letra, fecha letra. Mic contra mic, filth não é qualidade. Talento não é hype, isso é rap game. Coloco na escala mais alta, quem encara. Já brinquei muito convosco, motherfuckers. A cooperação comigo não é fácil. A cooperação comigo não é fácil. Ok. Assim. Tá de parabéns, tá de parabéns. Então é isso, família. Vamos só ouvir esse mambo mais duas, três ou quatro vezes. Alá. E nós já voltamos para análise. Let's go. E é isso, já ouvimos o som mais de quatro vezes. Então, nesse momento, na cidade de Luanda, ou mesmo no mundo, eu e o Inamoto somos os gajos com propriedades suficientes para falar desse som. E nós vamos começar com aquilo que é o habitual, audiovisual. Inamoto, o sap. Yeah, bro. Deixa-me falar sobre aquilo que eu não gostei nisto, né? Falando concretamente sobre o audiovisual. Não curti do princípio do vídeo. Não curti do princípio do vídeo por um fator. Em termos de representação dos atores, penso que não ficou uma cena próxima daquilo que é a realidade, né? Porque essa é a ideia do cinema, né? Aquilo que é a representação deve chegar basicamente para o mais próximo possível daquilo que é a realidade, né? Por isso é que tu vejo meia volta nos filmes, o pessoal chora, etc, porque acabamos, aquilo acaba por transmitir uma certa sensação de realismo, né? Eu não consegui sentir aí a nível dessa representação, não ficou fixe. Depois, o roteiro de alguém a ser sequestrado, em termos daquilo que é videoclipe, já é um roteiro já muito batido. Existem muitos vídeos com essa característica de sequestro, né? Então penso que aí não há uma inovação nesse sentido. Aquilo que é também o texto do Carilson no princípio, com aquilo que está acontecendo, por exemplo, diz que prenderam o nosso homem de forma ilegal, mas aquilo não me pareceu ser uma prisão, pareceu ser um sequestro, não é? E tanto é que até no título diz 72 horas antes da captura, acho que é da captura que aparece ali, e ele no texto diz prisão, então fala prisão, em tribunais, é uma cena oficial. Prisão e rapto são coisas totalmente diferentes. Na imagem aparece um rapto, mas no texto ele diz prisão, né? Depois também não consegui sentir o casamento entre o que depois aparece, depois 72 horas antes o Leonardo Frito estava a cuspir barras e tal, mas depois aparece ele a ser capturado. Haverá uma sequência no próximo Solo Bars, tá a ver? Será? Tá a ver? Qual é o casamento de uma cena com outra? Tá a ver? Não consegui perceber muito bem, portanto não gostei muito desta parte em específico do vídeo. Do resto é a cena do Leonardo Frizz a mandar as linhas, e aí com o jogo de câmaras e tal, também a nível de edição, a fazer aí já o casamento perfeito, sempre mantendo a dinâmica entre aquilo que é o dropping do artista e aquilo que é o jogo também de imagens. Penso que aí essa parte ficou uma cena fixe, mas a parte anterior, no ponto de vista, deixou muito a desejar. Em termos de fotografia, é uma fotografia normal, né? Tem uma fotografia que eu não gostei muito, é aquela que tens o Leonardo Frizz deitado num plástico. Não consegui perceber muito bem qual é a ideia daquele set. Não ficou fixe, no meu ponto de vista. Em termos de coloração, curti da coloração. Em alguns momentos, conseguiram sentir uma oscilação em termos daquilo que é o grading, né? Parece que normalmente as filmagens são feitas em... Agora o termo técnico foge, mas é filmado de
uma forma que a imagem fica totalmente crua. Depois é aplicado um grading que dá mais consistência àquilo que são as cores e tudo mais. E em alguns momentos senti que havia ausência desse color grading e a imagem parecia estar crua, né? Ou seja, nessa parte, por exemplo, que apareceu aí, dá para ver, dá para sentir isso muito bem. Então, bro, o vídeo, em termos de nota, se tivermos que classificar desse jeito, eu dou aí uma nota 6,5. Ok, ok. Eu digo, tipo, aquela parte do início estava uma parte boa esforçada, a parte do Carilson que ele fala sobre aquelas dicas, achei boa esforçada e não consigo ver relação. Yeah. A parte também que tu já falaste, não vou repetir mais, sobre o sequestro também, ficou uma cena também muito fácil para os sequestradores, você ainda tem que balar um coche, pega assim, foi rápido. Yeah. Agora, em termos de roteiro, não é já um roteiro muito repetido, já é boa comum. Agora, a nível de filmagem, eu curti bué da filmagem, a maneira como a câmera às vezes ia tipo pro chão e subia, achei tipo dope, a maneira como ele mexia a câmera, achei fixe, assim, das partes que eu mais curti. O resto, boy, concordo contigo, há algumas cenas forçadas, é também em algumas partes que a coloração não enquadra com a outra, nem também tem a ver mais com, tem menos luz, mais luz, então quando tu vais meter essa cena da coloração, naturalmente vai ter um distorce, mas foi resumir, eu daria 7, né? Tu deste 6,5, mas eu daria 7. Darias um 7. Agora tem uma cena que eu vou colocar aqui, se calhar tipo de sugestão, não sei se por uma questão de marketing funcionaria muito bem, mas eu acho que Carilson em todos os solo bars ele procura sempre convidar alguém para estar presente. Não sei qual é a perspectiva, né, que ele quer dar a essa cena, mas a mim parece-me que seria bem mais eficaz se fosse também uma forma de anunciar o próximo solo bar. Mas eu tenho uma ideia, talvez, que era esse mamo, não? Eu já não lembro quem são os juízes que estavam na outra, mas tinha a impressão tipo que o Wiki estava lá como convidado, acho que era o próximo. Mas não sei se esse mamo, a nível do marketing, em termos de curiosidade e tal, seria uma cena fixe. Depende, acho que ia funcionar. Funciona, muita gente não faz isso, então acho que é uma cena. Seria um diferencial. Então, se o próximo fosse com cabine, acho que também seria uma cena. Seria dope. Já fica à espera. Seria interessante também de se ver o MC Cabine neste registro. Então é isso, família. Nosso ponto de vista em relação aqui ao audiovisual, ou seja, ao videoclipe. Se aqui mais nos comentários também podes dar a tua dica. O que é que achaste do vídeo? O que é que te transmitiu a cena do início? Como é que tu vis a dinâmica de filmagem, etc. E aqui a caixa de comentários serve exatamente para vocês deixarem também o vosso ponto. Enquanto isso, nós fazemos uma pausa e voltamos então para falar sobre este instrumental. E a família Les Grip Up, estamos então aqui mais uma vez e prontos então, Elder David, para falar sobre este instrumental, esta ficha técnica longa, sobre quem produziu este, trabalhou no áudio, foi mas qual é? Foi o Beat que produziu a grana instrumental, mas esquece, instrumental mesmo dobro. Boa dinâmica. Boa dinâmica do instrumental, mesmo os kicks a caírem lá, também a melodia do instrumental também está dobro. Daqueles instrumentais mesmo para skills, mano, para tu mostrares mesmo que tu sabes. Sim. Não só a nível de dicas, mas também a nível de performance, é bom importante. Pela velocidade do beat, então tens que ter mesmo uma métrica fixe, uma performance boa, e um skills também fixe. E o Leonardo Freeze teve muito bem no beat. Então, mano, parabéns ao Samuel Beat, que também é um excelente produtor. A maior parte dos beats que um gajo ouve dele está sempre aqui lá, mano. E aqui também, mais uma vez, fazer referência de que o instrumental está feito. Eu também curti do beat, boa dinâmica, como disse há pouco tempo. E não vou ser mais repetitivo, como fazendo das palavras do Elder David, das minhas, naturalmente. E shout out ao Samuel por mais uma vez ter conseguido nos brindar com este instrumental. E também está de parabéns o Leonardo Freeze, desculpa pela escolha do mesmo beat. O beat está extremamente duro. Então é isso, família. Vamos para mais uma vez uma pausa e voltamos então para fazer análise dos versos, rimas, destaque. Será que a caneta teve dura? Fica aí e veja a próxima sequência. Tamo juntos. E a família, isso, nós selecionamos algumas rimas, tu também podes fazer isso, caso haja alguma rima que tu curtiste bem, nós não mencionamos aqui, podes meter também nos comentários e explicar o que é que significa. A comunidade aqui nos comentários serve realmente para isso. Bro, what up? Então vamos pegar aqui logo nas primeiras linhas que nós selecionamos, que é uma parte que eu particularmente curti bastante, que ele diz, Freeze, reduz um coxa. Aqui parece alguém a sussurrar no ouvido dele, né? Freeze, reduz um coxa, és lixado e tal, mas isso aqui o people não promove, não te ouve. Canta para as massas, segue os holofotes. Esquece a arte, como a conheces, esquece a rima, esquece o flow. Depois aqui o Freeze entra, né? Mas eu não faço som só, é terapia, autoajuda. Eu coloco a minha alma nessa merda e o mundo julga. Eu coloco a minha vida nessa merda e o mundo julga. Eu coloco a minha verdade nessa merda e o mundo, aqui ele deixa reticência. Eu curti bué dessa parte, sobretudo a estética, como foi colocado aqui na primeira parte, aqui alguém a sussurrar no ouvido do Leonardo Freeze, fazendo referência
referência de que para ele deixar esse conteúdo dele de parte, né, que na verdade o pessoal não consome, então ele deve fazer músicas que chamem atenção para ele, aos holofotes, né, deixando de fazer aquilo que realmente lhe vai na alma, porque aquilo que lhe vai na alma realmente o people não dá interesse, não promove, não fala, etc. E aqui depois o Leonardo Friis rebate dizendo que não, eu não faço música só. Isso para mim acaba por ser também uma terapia de autoajuda, eu coloco a minha alma nisso, fazendo referência de que não, ele não está a fazer essa cena por simplesmente pelos holofotes ou para ter uma fama, etc. De certa forma, fazer música é algo que o completa, é algo que faz parte dele, e trazer a música tal como ele traz faz parte daquilo que é o seu ADN enquanto artista. Eu gostei imenso dessa parte, porque provavelmente existem muitos artistas que cedem a essa pressão, a esse sussurro nos ouvidos, né? De ter sempre alguém a te dizer que não faz esse tipo de música, e as pessoas não vão ouvir. E aqui o Leonardo Friis a dizer que não, vou me manter aqui porque isso não é só música, isso é autoajuda, isso faz parte de mim, eu ponho a minha alma e a minha vida nisto. Gostei bastante dessa parte. E depois aqui continuando, ele diz: não é sobre rap, sobre cash, sobre swag, sobre o best. É sobre longevidade, o legado que deixas para sempre. E aí ele aqui tá a dizer que, pô, essa cena aqui não é sobre o mundo, né? Não é sobre dinheiro, isso é sobre o que tu vais deixar, né? Uhum. Na verdade, também a música é isso, né? Tu deixares um legado para gerações vindouras ouvirem e aprenderem alguma coisa. Então, certo. A música também tem essa força, mais do que o entretenimento, uhum. Mais do que fazer cash, também tem essa força de ser intemporal, né? E as pessoas que vêm depois se identificarem com o som. Uhum. Então, essa linha também é totalmente dope. E é muito boa. É muito bonito de se ver que um artista como Leonardo Friis já está tão cedo, né? Posso assim dizer, começa, já tem essa perspectiva, essa preocupação de que a sua arte deve ser intemporal, né? Nesse sentido. Então, gostei também bastante dessa parte. Dando continuidade aqui numa outra linha que separamos, ele diz: eu sou o vilão da sua SAP. E se eu disser que eu estou pouco me lixando para o Tupac, eu quero saber do Iconoclasta, Who Clever, Father Mac, Big Nelly, Keita Mayanda, cotas da banda. E aqui também eu curti. Dessa parte, porque o Leonardo Friis foge daquilo que é o padrão, né? Que é o que basicamente todo mundo reverencia, e com algum sentido, obviamente, figuras como Tupac, Notorious B.I.G. e outros big dogs da indústria americana, mas ele diz que neste momento ele está-se a cagar para esses, porque cá também temos os nossos, e ele faz aqui referência de alguns nomes como Iconoclasta, Ku Klux, Father Mac, Big Nelly, Keita Mayanda e outros cotas, pioneiros nisto, que tal e qual na América também acabam por ser uma referência aqui no nosso país, então ele dá mais valor a isso e tá a cagar pro Tupac 100%. Eu achei isso interessante. E aí depois aqui continuando, ele diz: a extinção tá de pausa, tem de se pôr agora. Uhum. Eleva cada membro e o coletivo mais forte se torna. Mas o Fedilson tá com tafinha na galáxia. Cala a boca, e agora? Tipo, alguém, né? Alguém diz isso, ele diz: cala a boca, e agora? Já tinha dito que ele era o melhor no Bofas, na música Bofas da Cara. O Leonardo Friis realmente dá essa dica. Uhum. O que importa é que tem a exceção na nave. Por isso, I love you, por isso vou, I love you, mo tropa. A seguir a mim, és o melhor da Angola. Essa linha também é uma funny punch. Yeah. Aqui o Leonardo Friis acaba por também, de certa forma, esclarecer os mamos, porque as pessoas questionam: uhum. Como é, então, o Fedilson tá aí, como é que tá o grupo? Yeah, yeah. Continuam cambas, não continuam cambas. Então ele aqui deixa claro que é uma ideia do grupo mesmo, cada elemento se fortificar, para depois, quando a extensão voltar, eles estarem mais bigs ainda, né? Então ele dá um props ao Fedilson, que está agora na galáxia, dá um props. Diz a ele basicamente tipo boa sorte, né? Quando ele diz voa, tipo boa sorte. E depois ele diz tipo: és o melhor rap da Angola, mas depois a seguir a mim, né? Tipo, eu sou o primeiro e tu és o segundo. Achei essa linha boa, funny, boa, engraçada, epa, e boa real também, né? Foi real com a tropa dele, né? Like, tipo, ok, tu és o melhor, mas depois de mim, né? Também o Fedilson recebeu esse mamo na boa. E aí essa é a beleza, tipo, da arte, é a beleza do mamo. Yeah, mas tem que ser amigo para mandar essa dica. Não, tem que ser amigo para mandar essa dica. Mas mesmo assim também há amigos que recebem mal, tá? Então quando os cambas recebem fixe, já é good. É soft, é soft. Dando continuidade aqui numa outra linha, ele diz: Black Off Mode, com um braço toco esses manos, estou a atingir os vossos órgãos, já, um gajo ama piano. Gostei também boa dessa dica, quando ele diz Black Off Mode, um gajo com um braço toco esses manos, ele está a fazer referência ao DJ Black Off, que é um DJ, né? E normalmente os DJs usam os braços para fazer aquilo que é o seu trabalho, e ele toca as pessoas com aquilo que são as suas mãos, quando mexe aí nas suas pistas. O Black Off não é como aqueles DJs da banda que ficam mexendo
bué de botões, não acontece nada. Ele, quando pica no mambo, acontece mesmo um som diferente e toca o coração de muita gente. Muita gente se reforça também que o Black Off tem só um braço, né? Só toca com um braço. Yeah. Depois ele diz, deixa eu só ver aqui, ok, estou a atingir os vossos órgãos. Um gajo ama piano. Quando ele diz, estou a atingir os vossos órgãos, fazendo aqui referência à cena do Black Off, talvez seja atingir o vosso coração, né? Atingir os vossos órgãos. E também acaba por ser aqui um duplo sentido quando ele diz os vossos órgãos. Acredito que está a falar também de órgãos de piano, né? Depois ele diz um gajo ama piano, né? Do gênero musical ama piano, né? Que é muito tocado pelo Black Off, né? Nos eventos em que está. Então aqui acaba mas, ser, mas também é mesmo isso que tu querias dizer do duplo sentido, né? Quando ele fala que estou a atingir os vossos órgãos, que os vossos órgãos acaba por ser o vosso coração e também acaba por ser o piano, que ele vai dizer depois, quando ele diz aqui um gajo ama piano. Ele disse quando fala, atingiu os vossos órgãos, eu amo piano, ele gosta de piano, mas também faz referência ao estilo de música ama piano. Duplo sentido nessa parte ficou. É uma parte pequena, mas com muita cena, muita por se dizer. Muita informação. E depois aqui continuando, ele diz: a minha marca está à frente do tempo e só verão mais logo. Que a ponta da minha caneta é o melhor avançado do jogo. E essa linha também é dope, quando ele diz aqui: a minha marca está à frente do tempo e só verão mais logo. Aqui quando diz tempo, verão, né, acabam por ser elementos que têm a ver com tempo. E verão da estação e verão também tipo do futuro. Depois ele diz aqui que a ponta da minha caneta é o melhor avançado do jogo. E aqui também acaba por ser um duplo. Quando ele diz a ponta da minha caneta é o melhor avançado do jogo, é tipo a ponta da caneta dele, né, que é na qual ele escreve, é a cena mais dura que existe no rap, né? Mas também faz referência aqui de ponta de futebol, né? Naturalmente avançado do jogo, o jogo que está a falar do rap. Dando continuidade aqui numa outra linha, ele diz: não estão prontos para o prejuízo, apontem isso como aviso. É compromisso, tipo penalti, peguem e marquem isso. Também aqui é uma dica fixe, eles não estão prontos para o prejuízo, ou seja, com aquilo que são os danos que as linhas dele vai alcançar. Então apontem isso como aviso, ou seja, tomem nota, é compromisso, tipo penalti, peguem e marquem isso, né? Tipo penalti do futebol, que é marcar o penalti, e peguem e marquem isso, ou seja, tudo o que ele disse vão apontando, né? Marquem o que ele disse, que vocês não estão prontos para o prejuízo, então apontem isso como aviso. Também é uma line interessante, por isso é que aqui salvamos. E depois aqui quando ele diz King dos Flores, eles dizem: tem de saber quem manda. Eu sou o rei do prenda e o mais temido da banda. Fazer referência aqui que o Leonardo fez é do prenda. Então depois ele diz aqui: então digam ao T-Rex, Xuxo Bauer, Lil Drizzy, Tio Edson, Most Wanted, Cali, Altifrid, Lil Fox, Newton CM, Lil Mac, Lil Boy, Cali Mendes, Wami Dongadas, Monsta e o Dizzy, que eu tenho respeito por eles, gosto deles, é verídico. Mas agora eu quero vos matar que nem cabritos, vos humilhar até os vossos fãs ficarem rendidos, vos agarrar foda, vos fazer picadinhos. E aqui Leonardo Fiz diz aqui que é o King do Prenda, é o rei do Prenda, e depois menciona aqui vários artistas quase da sua geração, basicamente a dizer que ele tem amor por eles, mas ainda assim quer eles fatigar, né? Então basicamente essa linha aqui eu acho que é clara, acaba por ter mais relevância por mencionar nomes do que propriamente tipo ter uma frase bem dita ou uma rima muito bem feita. Acho que aqui essa frase é muito mais, selecionamos muito mais pelos nomes que ele mencionou, e vamos falar também sobre isso lá na análise geral. Aqui já para finalizar ele diz: isso é tiratema, letra contra letra versus letra, mic contra mic, views não é qualidade, talento não é hype. Isso é rap game, eu coloco na escala mais alta. Brinquei muito convosco, motherfuckers. Né? Aqui a dele diz: isso é tira tema, letra contra letra, ou seja, isso é barra contra barra, né? Uma disputa de barra contra barra, microfone contra microfone, mostrar quem, quanto vale. Depois ele diz: views não é qualidade, é um facto. Muitos são os artistas que têm uma taxa muito alta de visualizações, mas em termos de qualidade deixam muito a desejar, isso é verídico. Depois ele diz: talento não é hype, ou seja, existem muitos artistas talentosos que têm muita pouca expressão dentro do mercado. Isso também é verídico. Depois ele diz: isso é rap game, coloco na escala mais alta quem cara. Isso aqui ele já colocou numa perspectiva de desafio, né? É um jogo, coloco na escala mais alta e depois vamos ver quem cara. Depois ele diz: já brinquei muito convosco, ou seja, já vos dei muito tempo, já brinquei muito com vocês e agora eu quero vos quilar a todos, né? Basicamente é a ideia com que eu fiquei desta parte. E assim concluímos, Oder Davi. Concluímos, vamos fazer uma pausa e nós voltamos já para a análise geral desse som. Let's get it.
E a família, estamos no final do vídeo e como tu bem sabes, nunca saímos sem te deixar então aqui a meta de likes para esse vídeo, que são 800 likes estipulado aqui pelo Jacaré Mais Perigoso do Rio Kwanza, reforçando mais uma vez que tu não é subscrito no canal, seja bem-vindo. Você está na maior plataforma de hip-hop em Angola, portanto, subscreva, faça parte da marcha dos 200 mil inscritos deste canal. Nós estamos no final do vídeo, na análise geral, então resta-me apenas te perguntar, eu, David, qual é o game, mano? Epa, bro, eu curti bué de som, mano. Leonardo Fritz teve dope, boa escolha de instrumental, teve uma delivery, uma entrega muito boa, uma performance muito boa, rimas dopes, consistentes. A nigga conseguiu interpretar muito bem o que ele escreveu, que isso é bem importante. Conseguiu passar aquele feeling. Ele passou esse feeling do skills, estás a ver? A música estava com, com uma atmosfera muito boa, que tu mesmo, tipo, bro, ficas wow, estás a ver? Há uma cena também, bué dope, foi a parte que o instrumental muda, toca um pouco a diferença da Arm Squad, que acaba por ser também uma homenagem, que ficou feito também, shout-out aí pro pessoal da Arm, lendários nisso. Então, o Leonardo Fritz também trouxe esse Mambo e ficou tipo, como acho que o BPM era quase o mesmo, então não houve muita diferença. Tipo, a cena não ficou distorcida, tipo, o ritmo não ficou distorcido e ficou uma cena muito dope. Então, o Leonardo está de parabéns. A única cena que eu acho que, que matou um cochito o som foi a cena dos nomes. A cena dos nomes matou o som e matou muito mais o som por parecer mesmo, por ser uma cena igual a que o Kendrick fez no Control. Basicamente não tem diferença, é exatamente a mesma coisa que o Kendrick fez. O nigga disse, o Kendrick num som Control disse que amava os niggas que ele mencionou, mas ainda assim ele quer eles matar, tipo, a nível de competição, o nigga quer eles matar, estás a ver? Sim. E aí a cena do Leonardo Fils foi boa semelhante, boa semelhante mesmo, tipo, a referência que o Kendrick usou foi exatamente a cena que ele usou também, da mesma forma, do mesmo jeito, foi a cena que ele usou e até da mesma lógica, né? No sentido de tipo, que eu vos amo, foi o que o Leonardo Fils disse, mas eu tipo quero vos matar e não sei o quê. E o Kendrick no Control diz exatamente a mesma cena. Então, esse mesmo, foi, no meu ponto de vista, foi desnecessário. A maneira. Porque tava aí bem. Tava aí fixe. A maneira que ele mencionou os nomes, se calhar se mencionasse de uma outra forma, até se calhar seria fixe. Mas ele mencionou exatamente como o Kendrick fez. Então, a referência passou a ser mesmo, eu nem diria referência, passou a ser mesmo tipo um byte, tá vendo? Passou a ser um byte essa parte. E a música tava a caminhar mesmo tipo, mano. Numa boa. Então, isso retirou o brilho da cena. Foi desnecessário. Foi desnecessário. Essa pra mim seria a crítica da música, tipo, mencionar os nomes. O Mamo já tava aí fixe. Não era necessário mencionar esses nomes. Podias até meter de uma outra forma, né? Sim. Se quisesses mesmo que lá os niggas, era de uma outra forma, mas desta forma, como nós já ouvimos anteriormente, então ficou um byte, tipo, e foi desnecessário. Matou um cochito aquilo que é a energia do som. Sim. Tirando esse Mambo, mano, o som tá dope. O Leonardo Fils é um rapper bom. E people quando diz tipo, ah, nice weekend, não, o Leonardo Fils também tem lines mesmo. Tem mesmo lines, é um bom MC, é indiscutível. Então, não é tipo, ah, não, esse weekend aparecer. Não, é uma tática que ele provavelmente tentou usar, mas pode ter dado certo para ele ou não, mas a malta como opiniões makers acha que foi desnecessário a referência, a maneira como ele usou, se calhar podia ter feito de uma outra forma, mais original, mais dele, tipo, sem ser necessariamente igual ao que o Kendrick fez no Control. Tirando isso, a cena tá dope, mano, e o Leonardo Fils tá de parabéns. Tá tudo dito, você disse bonito, deixa-me aplaudir, então, David, você esteve bem nesta emissão de opinião, então assim, fica apenas aqui o compromisso de bateres a meta de likes, são 800 likes estipulados aqui pelo Jacaré Mais Perigoso do Rio Kwanza, fazendo mais uma vez votos de que vocês continuem a passar um belo dia aqui em nossa companhia. Aqui no canal há muita coisa para assistir, assistam ali, tem análise e reação agora, material fresco, atenção, unir. Respondeu o Ditafinha lançou uma música, também aqui análise e reação da cena do Red Neutro, ou seja, muito conteúdo aí para você consumir, então fica à vontade, esta é a maior plataforma do Hip Hop Angola e uma das maiores da lusofonia. Atenção, então nós voltamos no próximo vídeo, fiquem bem, estamos juntos. One. E se forem dois contra um, Dom Halomoniga, eu corto o cano e o Mambo é extremamente rígido.